O editor de vídeo precisa conhecer o que é o efeito Rising, o que é o efeito Wash, Impact. São sound effects, assim, bastante utilizados até no cinema, para dar aquele suspense, aquele crescimento, aquela tensão bem empregada nos vídeos virais. Então, eu vou estar mostrando aqui efeitos sonoros. Vou botar um Rising Tension. Olha, pode ser esse aqui. Deixa eu procurar. Esse aqui.